A ideia de montar essa exposição, reunir esses três artistas específicos, já é uma conversa antiga de coordenação e outros artistas dentro da escola. Como que você pode fazer uma exposição sem ter que entupir com vários artistas e mesmo assim mostrar bem o panorama de um bom quadrinho, uma boa ilustração, uma boa escultura feita nessa área em Minas Gerais? No espaço da Casa dos Quadrinhos, a gente dividiu três momentos: quadrinho, ilustração e escultura. A nossa exposição apresentando originais, ela tem um diferencial com as outras exposições, porque o visitante ele pode se aproximar do material do artista, entender a sutileza de cada traço, de cada técnica. A primeira pessoa que foi fácil de ser selecionada de primeira foi o professor de escultura Ed Vieira. Por quê? É muito difícil ainda você ter vários escultores na área de entretenimento e mercado pop e cultura aqui que tenham esse tipo de qualidade, que tenham tanta produção, tanto material produzido. Eu estudei na Casa dos Quadrinhos todos os cursos que tinham na época, entre desenho básico, pintura, ilustração, animação, Blender, roteiro, e também fiz o primeiro, eu estava na primeira turma do curso técnico. Eu sou muito, muito fã, muito apaixonado por videogame, cinema, adoro personagens, isso e aquilo, então eu queria fazer os meus personagens, eu queria ver meus personagens tão reais quanto aqueles que eu estava vendo na TV. Então é escultura, acabou, eu estou apaixonado, vou fazer escultura. Eu tenho alunos que, de 10 anos atrás, que voltam para fazer aula de novo, que voltam para conversar. Então, eu acho muito legal que eles se inspiram também em mim, eles gostam, a gente cativa, a gente tem gostos parecidos. E, para falar a verdade, toda a equipe que eu tenho hoje que trabalha comigo, são 6 pessoas, são alunos, são ex-alunos da escola. Então, eu acho que eu consigo motivá-los e eles gostam disso também. É muito bacana a relação que tem na escola. Qualquer um que quiser tentar, tiver com vontade e procurar um pouquinho, né, de estudo, que eu acho que também sem um estudo não dá, mas estudou e pôs isso com coração, com vontade, consegue. Agora, já na área de ilustração, a gente também acabou escolhendo muito na temática da ilustração do super-herói e da super-heroína, que é o tema da exposição. E aí, a partir daí, a gente foi por grau de qualidade técnica. E a gente encontrou no Alexandre Tissot esse grau de qualidade. Quando a gente consegue trabalhar pode fazer projetos com amigos, ainda mais amigos, sabe, próximos, íntimos, é sensacional, porque sou eu e mais 2 pessoas dividindo o mesmo amor pelo quadrinho e pelos super-heróis, no caso. Eu, particularmente, eu sou tarado por trabalhos tradicionais. Eu gosto, eu tenho sempre prazer com o contato com a tinta, sabe? O papel. Gosto muito de trabalhos digitais, mas a minha praia sempre foi tradicional mesmo. Atualmente, eu estou muito empolgado com trabalhar com Bic, mas eu gosto muito de trabalhar com acrílica também. Lápis de cor, tudo que eu posso rabiscar, eu estou utilizando no meu trabalho. E o último, que foi o mais difícil de escolher, foi qual quadrinista da Grande Belo Horizonte que tenha carreira, tenha mercado, tenha crescimento no próprio estilo, na técnica. E aí são vários nomes. Então a gente escolheu um que a gente acha que está sendo muito subestimado, que poucas pessoas estão reparando o tanto que esse quadrinista é bom. Que aí veio a escolha do Alan Jeff. Quadrinista e ilustrador, eu prefiro os dois. Sim, justamente porque o mercado de quadrinhos, por ser corrido, ele é muito estressante. Então eu prefiro, de vez em quando, mexer com ilustração, onde eu posso trabalhar melhor o desenho. Tem uma coisa que eu considero muito errada que as pessoas utilizam, desde pessoas que não entendem de desenho até as que entendem também um pouco. Dom. Eu odeio essa palavra. Eu acho erradíssimo. Desenho é treino e dedicação.
Se você fizer, se você treinar bastante, dedicar e seguir em frente, você consegue chegar onde você quiser.